O Vegeta virou macacão gigante. Caraca, nem eu sabia que ele tinha isso. O Vegeta virou macacão gigante, velho. Tá procurando Discord clássico? Discord Nitro Gamer, Nitro Gamer 3 meses, Disney+, Netflix, Spotify? Vou tá deixando o link aqui na descrição da melhor loja com os melhores preços e 100% confiável. Passa lá e fala que veio pelo Crazy pra dar aquela moral, beleza? Tamo junto. E aí, galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Crazy. Bom, galera, dessa vez aqui trazendo mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje, galera, eu vou estar trazendo aqui pra vocês uma nova addon, a addon de Dragon Block C, galera. Sim, vou estar trazendo aqui a addon atualizada de Dragon Block. E antes de tudo, eu vou estar deixando aí um desafio pra vocês, galera, que vocês estão assistindo o vídeo aí. Em algum momento do vídeo, eu vou colocar um personagem de Dragon Ball, um Saiyajin na tela. E eu quero ver vocês descobrirem quem é esse personagem e em qual minuto ele apareceu. Quero que vocês comentem aí. É o desafio que eu tô fazendo aqui pra vocês. E antes de começar a mostrar a addon, já deixa o seu joinha, se inscreve aí no canal, ativa o sininho. Mano, tá muito importante isso daí demais. E compartilha pra todos os seus amigos pra gente chegar 7 mil inscritos o mais rápido possível. Então vou mostrar aqui a addon pra vocês. Eu tô aqui no mundo da Vila dos Inscritos, mano. Grande, grandiosa vila. Tá, eu já vou chegar entrando aqui no Survival, galera, pra conseguir mostrar aqui pra vocês direitinho, beleza? Eu vou tá mostrando aqui primeiro esse baú que tem as raças, mano, como vocês podem ver. Ó, vamos começar aqui. Que esse daqui provavelmente é o irmão do Frieza. Caramba, eu esqueci o nome dele, mano. É o Cooler, né? É o Cola, é o Cola, é o Cola, é o Cola. Esse daqui é o Cola, provavelmente, velho. Deixa eu ver. É o Cola, Cooler, aí, ó, como você pode ver. Cooler. Esse daqui é o Frieza, galera. Pronto, virei o Frieza. Será que se eu carregar eu me transformo, galera? Será que se eu carregar eu me transformo? Não, não me transformo, galera. É, não me transforma, mas tá safe. Tá safe. Esse daqui é o Gohan. Eu coloco... Ah, o cabelo do Gohan, né? Aí, esse aqui é o Gohan, galera. Virei o Gohan. Você pode ver. Deixa eu já colocar aqui o rabo de Saiyajin também, né, galera? Pronto. Vai, vai, vira o Saiyajin, vira o Saiyajin. Aê, sou o Saiyajin aqui. Beleza, esse daqui é o Goku. Toma, tô com o Goku agora, galera. Eita, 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 eita. Ai, o Creeper explodiu. Mas tá, esse daqui é o Goku. Tô com o Goku, galera. Tá, o meu Ki não tá passando... Ah, passou do 40%, 50%. Será que passa do 50%? Não, não vai passar do 50%. Tá, passou do... Tá no 60%. Será que vai passar do 60%? Não sei se vai passar do 60%. Provavelmente não. É, não vai passar do 60%, galera. Mas tá bom. Oxe, o Goku tem dois cabelos. Ah. Tá, não sei a diferença dos dois não, velho. Tá, não sei. Cabelo do Trunks, galera. Vamos tá mostrando aqui pra vocês agora. O cabelo do Trunks. Cabelo do Trunks aqui, velho. Bem da horinha. Não, mentira, o Trunks tá meio zoadinho. E esse daqui é o do Vegeta, galera. Cabelo do Vegeta. Conta da minha skin dá uma bugada, mas o cabelo do Vegeta aqui top. Tá. E agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês o macaco gigante. Ah, eu acho que eu não consigo virar ele, galera. É, o macaco gigante não tá ativado, galera. É que a addon ainda não tá pronta, galera. Tá na versão beta, a addon não tá pronta. Então provavelmente o macaco gigante não tá ativado. Performa. Deixa eu ver se é Super Saiyajin. Sei lá, galera. Vamos ver, Ozaru. Nossa, eu virei Ozaru, galera. Nossa, eu virei Ozaru, galera. Nossa, mano. Tá, vamos ver se eu consigo virar o Super Saiyajin agora. Não, calma aí. Não, não tô conseguindo virar o Super Saiyajin, galera. Beleza, vamos ver se agora eu consigo pegar, galera, e ficar na forma Super Saiyajin. Ó, fica ali mostrando o cabelo ali, mas eu acho que eu não viro. Será que eu vou virar? Acho que tem que segurar muito, né, velho? Nossa, olha o meu Ki, doido. Só o meu Ki. Nossa. Será que tem que chegar a 1000? Tá, preula.
Eu acho que não vai. Ih, virei! Eita, prelo, eu virei Super Saiyajin! Nossa, era só ficar segurando! Nossa, eu não sabia, vamos ver. Ah! Eu acho que não vai, galera. Tá, vou ficar só com o Super Saiyajin 1, então. Vou ficar só com o Super Saiyajin 1. Não consegui me transformar pro Super Saiyajin 2. Oh, bota o cabelo do Super Saiyajin 1, filho. Vai, vai, vai. Ah! Ah! Eu vou virar Super Saiyajin. Eu vou virar Super Saiyajin. Ah! Eu vou virar Super Saiyajin, galera. Eu vou virar Super Saiyajin. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Caraca, velho. Eu vou virar Super Saiyajin, mano. Mentira. Vamos ver quanto de que eu tenho que alcançar. Nossa, é muita força, velho. Muita, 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 muita força, galera. Virei. Caramba, tem que alcançar 1100 de ki, galera. Tem que alcançar 1100 de ki pra virar um Super Saiyajin 1, galera. Tá prela. Então tá. Consegui mostrar o Super Saiyajin 1 assim que eu descobri. Galera, pra você virar o Super Saiyajin 1, você tem que entrar no Shift e ficar segurando assim pra você virar um Super Saiyajin. Eu vou estar mostrando agora aqui que tem umas espadas, galera. Também tem Scouter. Eu não sei como serve esse Scouter. Normalmente coloco o Scouter? Não. Não sei como coloco o Scouter, galera. Tá, depois eu aprendo isso daqui. Tá, mais espada, dano 15. Ó. Essa daqui dá 15 de dano. Essa dá 10 de dano. E vamos ver, essa daqui é qual espada? Não sei qual espada é essa, galera. Espada dos bravos, espada dos katana, espada Z. Ó, Z dá 15 de dano. E essa dá 12 de dano. É, espada Z é a mais forte, tropa. Então a espada Z é a mais forte mesmo. É, como esperado do Dragon Ball, a espada Z, obviamente, essa é a mais forte. Tá, isso daqui é pra concentrar energia. Tá, isso daqui é pontos de treino. E célula Saiyajin. É, então dá pra fazer muita coisa, galera. Dá pra fazer muita coisa, galera. É um mod de craft, tá ligado? É um mod de craft, então é muito bom. Galera, eu vou estar mostrando aqui pra vocês algumas roupinhas que tem. Que nem essa daqui é a roupa do Vegeta, tá ligado? Essa daqui é a roupa dos Saiyajins, mano. A roupa do Vegeta, como você pode ver. Agora tá o monstro, agora tá o monstro, agora tá o monstro, galera. Aqui é a roupa do Vegeta. Daqui é outra roupa de Saiyajin. Ah, essa é a roupa do Tarlys, tá ligado? Primo do Goku. Então essa aqui é a roupa do Tarlys. Não, é do Raditz. Ah, Raditz também. Outra do Raditz. Então top, então. Raditz. Não, essa é do Nappa. Essa é do Nappa. Então roupa do Nappa, então. Tá, bem top, galera. Como vocês podem ver, eu vou ficar com essa roupinha aqui, velho. Vou ficar com essa roupinha aqui do Vegeta. Vou ficar com a roupinha do Vegeta, que a do Vegeta é a mais bonita. Fechou, já mostrei as roupinhas, já mostrei as transformações. Tá, isso daqui eu já mostrei também. E galera, isso daqui que é o legal, galera. São as missões, cara, são as missões que você vai completando a missão. Tipo aqui, vou dar um exemplo. Você tem que, aqui ó, missão 1. Essa daqui é a missão 1 que eu spawnei o Raditz. O Raditz agora vai vir aqui pra cima de mim. Deixa eu já pegar a espada Z e tentar derrotar o Raditz o mais rápido possível. Que são as missões, galera. Aqui você faz as missões. Tá, o Raditz agora vai encher o meu saco porque eu spawnei ele. Tá, o Raditz aqui deve ter a vida enorme. Vai, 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 Raditz. Vai, Raditz. Tá, vamos spawnar essa segunda missão. Tá, spawnei outro Raditz. Nossa, vou spawnar outra missão aqui. Tá, eu não sei qual é essa. Tá, ai, é o Cybermans. Eu não tô conseguindo spawnar. Nossa senhora. Tô spawnando todas as missões aqui, galera. Acho que é que eu tenho que... Ih, tá, prila. Tô spawnando todo mundo aqui, velho. Nossa, eu tô spawnando todo mundo. Nossa, olha isso. Nossa, galera, é muito negro, mano. Nossa, socorro, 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 socorro. Socorro. Tá pela, velho. Os doidos aqui, mano. Tá, mas então, aqui você spawna as missões, como vocês podem ver. Você vai spawnar nas missãozinhas aqui até completar. Porque essa addon aqui tem até missão, galera. Então isso que é o top, tem até missão. E agora aqui nesse baú aqui, galera, eu vou estar mostrando aqui, aê, esse é o baú dos spawners, galera. Então eu vou estar mostrando alguns spawners aqui pra você. Esse aqui é o Raditz, esse aqui é um peixe. Tá, esse aqui é o Nappa. Esse aqui eu não sei quem é. Tá, é a sombra, fechou. Servo da floresta, ah, o servo da floresta. Aqui o Dragon Ball é cheio de floresta, né, galera. Esse aqui é o Vegeta. Você é um certo. Esse aqui é o Cyberman. Então o Cyberman aqui. Beleza, vamos estar mostrando aqui. Esse aqui é quem? Ah! Ah, galera, lembrei. Esse aqui é o Kami-sama, galera. Esse aqui é o Kami-sama. Lente de sabre. O General Blue. E... tá, o saqueador. Esse daqui é o dinossauro, galera.
Esse aqui é o dinossauro, tropa. Então é top, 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 galera. A donzinha bem completa, ainda não tá com... Não, bem completa, né, mas ainda... Nossa, o Vegeta... Nossa, tem um flamejante aqui. Mano, o Vegeta... O Vegeta virou... Macacão gigante. Caraca, nem eu sabia que ele tinha isso. O Vegeta virou macacão gigante, velho. Caraca, mano, eu não sabia que tinha isso, velho. Mas, galerinha, eu vou estar deixando a addon aí pra vocês, pra caso vocês queiram explorar. É uma addon massa, uma addon bem da hora, mano. Então, mano, se vocês gostaram dessa addon, deixa seu like, compartilha o canal pra estar ajudando. Se inscreve-se no canal, que ajuda demais também. Ativa o sininho, chama todos os seus amigos pra conhecer o canal. Tamo junto, cara. E se vocês quiserem, eu trago outra addon de Dragon Ball, que eu tenho outra aqui. E, mano, e vamos fazer várias e várias addons. Comenta a addon que vocês querem que eu mostre aqui no canal. E é isso mesmo, muito obrigado a todo mundo. Valeu, falou e é nóis, galera. Fui, até a próxima.